Oi pessoal, meu nome é Arthur Fernandes. Hoje a gente vai fazer um vídeo, a segunda fase, derrotando essa mãozona aqui. Então, vamos lá. Meu nome é Arthur Fernandes e meu canal é Arthur Vem Brincar Comigo. Vamos lá? Bora lá! Olha gente, para derrotar essa mãozona, qual que você quer? Essa alça primeiro ou destruir essa alça e comer de ferro? Eu vou nessa daqui primeiro. E acertei uma dessas mãos. Eu vou acertar nessa daqui. Que ela é uma muito mais brava. Agora eu preciso comer de ferro. Pra... Eu posso mirar também, mas eu não... Mas eu vou mirar também, porque mirar é melhor. Eu gosto muito de mirar. E, ué, joguei errado. Vai nascer ali de novo, gente. Aí derrota a mãozona. Agora vamos pra outra. Gente, agora é o trem. O trem é só de Homem-Areia. Ó, gente, eu vou até com o Bruce Banner. Tem 24, eu vou com o Bruce Banner. Agora tem 20. Toma. Ó, Homem de Ferro, não acerta em mim, não. O Bruce Banner só dá soco assim. Cabeça de homem de lata. Olha, gente, só tem 5. Esse já tirou um coração meu. Tem 4, tem 3, tem 2. E o último golpe vai ser com o Hulk. É só derrotar os homenzinhos de areia que o trem cai, é isso? Agora a gente vai para a parede de areia. Que é muito fácil. A gente precisa só para o homem de ferro. E descer agora e destruir esse negócio. Eu vou mirar. Agora... Outra, não me atrapalhe a fazer isso daqui. Eita! Deixa eu continuar no então. Agora a gente vem com um personagem pequeno. O Hulk, o Bruce Banner, pequeno, não dá não. Sabe por quê, gente? Porque se a gente for com ele e segurar o Y... Ele vai se transformar no Banner. Então tem que montar essa arma de água e jogar água na parede, é isso? Sim, agora sim a gente vai precisar. O Hulk eu vou fazer assim. Vai dar um Hulk esmaga. Olha, gente, agora ele vai fazer um... Eu não sei o que se chama. Preciso de Homem de Ferro para fazer uma missão bem pouca. Bravo, bravo. Eita! Me destruiu. Então tem que montar uma peça que o Hulk vai jogar ali, é isso? Não, porque eu me entrei. Como é que faz então pra derrotar aquilo? Tem que jogar essa peça lá? A gente segura sem parar. Não segura. A gente aperta sem parar assim. E não. É só pegar. E joga ali, é isso? Agora. A parede já se secou.
agora, olha o que vai acontecer com a menção e o Hulk. Vão ser puxados por um negócio e um Homem-Aranha vai aparecer. Wow. Olha o Homem-Aranha. So much for taking the subway down to the Bugle. Guess I'll just have to fight my way through it. Homem-Aranha vai ser Homem-Aranha. E a coisa tá lá em cima, Homem-Aranha. Mas vamos ver como ele vai estar bem mais cedo. You Avenger guys are really great at making a mess. Hey, I just replaced. Olha ali como ele ficou feião. Gente, olha essa missão que eu vou fazer agora. Agora é a missão para derrotar o Homem de Areia. Sim, só que ele botou uma proteção de fé. Então ensina para a galerinha que está em casa aí como é que faz para derrotar ele. A gente tem que quebrar esse ferro. Aqui. Primeiro vai com o Homem de Ferro ali e destrói. É, para destruir esse negócio ali. Aí você muda para o Homem-Aranha. Muda para o Homem-Aranha. E ele também sabe escalar. Mas o Homem-Aranha vai fazer o quê? Ele vai... Ele vai fazer assim... Aí ele joga a teia ali e vai desarmar essa, esse motor aí. Sim. Uhum. Agora eu vou ter que ir com o Homem-Aranha pra cá. Vai com o Homem-Aranha lá pro outro lado pra desarmar o outro motor? Agora eu tenho que apertar o B e olha. Agora eu vou ter que ir aqui. Ah. Olha, gente, ele escala. Ele escala ali e joga agora, a teia ali. Sim, agora segura o B. Não, agora. E derruba esse satélite. Uau! Aí a gente faz um robô que pega pra puxar. Tipo. E quem que vai montar essa peça aí, esse robô? Qualquer um personagem pequeno. O Hulk não consegue. Não, só o Bruce Banner. Agora que eu tô com a Homem-Aranha. Você vai montar com a Homem-Aranha mesmo que já tá aí. Como é que faz pra montar essa peça? Você vai... Apertando B? É. Agora passa pra quem? Pro Hulk Smash. Passa pro Hulk, o Hulk vai lá. Pra quebrar essa coisa. E vai quebrar o outro motor. Aí... Olha o que ele vai fazer. Pum, musculão! Uau! E agora? Agora acho que é pra destruir. Não é pra destruir esse negócio, não. Agora só falta destruir esse A aí, ó. Homem-Aranha. Agora? Prontinho, agora a gente. Olha lá, apareceu, joga a teia ali. E vai. Puxa. Esse, e derruba esse negócio. Fácil essa missão, né, gente? Muito fácil. Galerinha de casa agora vai arrebentar. Eita. Agora tá na fase dele. Olha, agora, tá vendo esse negócio, gente? A gente vai ter que usar o Homem-Aranha naquele xizinho ali e apertar o B. E vai estar falando pra apertar o B. Aqui, gente. Então vai. Vamos deixar ele já aqui. E o que o Homem-Aranha vai fazer em cima? Só o Bruce Banner pode ir ali em cima e transformar em Hulk de volta. Então o Homem-Aranha joga a corda pro Bruce Banner pular. E transforma em Hulk pra ele puxar ali, é isso? É. Aí a gente vai atirando nele com essa caixa d'água aqui. Olha, vai cair! Só que não, vou com a estaca zero. Então ele destrói isso. E tem uma peça aí que ele monta? Qualquer um personagem pequeno monta, gente. Ó, que top, hein? Um tanque de guerra. Ah, não, agora... Agora ele passa pro... O Hulk, ele não pode fazer isso porque... Homem-Aranha. Se apertar, se segurar o Y, ele se transforma... Então o Homem-Aranha sobe ali, é isso? Aham, e o Hulk também não tem mira pra... Homem-Aranha subiu. E agora? Mas não é... O Homem de Areia, ele não gosta de tomar banho, não. Não gosta de tomar banho.
gosta de algo, enfraquece ele. Enfraquece? Ah, agravando no corpo um pouquinho, não. Morreu. Não, ainda não morreu, não. Ele cai, mas ele se levanta, regenera? Ele se regenera. Agora vamos com o Hulk. Só que ainda não acaba. Gente, você vai ver, ele se regenera. Olha, ele ainda não tá com a cabeça no chão. Então vai rápido, antes que ele se regenere. O que ele vai fazer aí? Não, ele ainda não consegue levantar. Dá um Hulk esmaga. Eu não fiz o Hulk esmaga, não. Destruiu ele? Não. Ele vai se regenerar. Ô, porquinho! E agora, o que que faz? Agora ele tira essa. Esqueceu? Agora... É o Homem de Ferro, mantém o bem pressionado, vai. E procura um inimigo para fazer aquilo aqui. Só que é... Aqui? Vê se é aí. Não. Aí, vai montar aí, ó. Destrói. Olha lá, ó. Aí a gente tem que... Destrói isso e monta... Aí montou e passa pro Hulk lançar. Joga nele. Uau! Mas não é tão fácil assim como que se parece. Acabou? Não acabou ainda. Não é tão destrói fácil. Destrói aí. Vai, Hulk. Hulk, smack! Ih, não. Eu só apertei o X. Só que não é assim ainda. E aí? Pego. Eu vou pegar. O que que falta agora? Destruir aquela... Essa aqui ainda... Ah, agora sim. Ah, sim. Agora deve... Agora é o Homem-Aranha. Não é só o Homem-Aranha que faz isso. O Homem de Ferro também faz. O Homem-Aranha no lado de cá, ó. Joga a teia aí. Puxa. Agora tem que ser muito rápido. Agora desarma. Só que o problema é a mão dele. Ele sempre... Ele dá um martelo. Vai. Aí. Agora com o Homem de Ferro. O Homem de Ferro vai no outro lado. É. Gente, o Homem de Ferro, ele ajuda muito pra metal. Vai. Puxa, tá vindo a martelada aí. Aí. Agora lá na água, ó. Agora o Spider-Man vai vencer isso fácil. Vai. Pronto, vencemos ele agora. Derrotou. Espera pra ver a reação que ele vai fazer. Olha, a gente ainda tá jogando, gente. Olha, ele foi derrotado, agora usa o Hulk e... Hulk Smash! Uau, acabou? Olha, o Hulk vai cortar a cabeça dele, gente. Destruiu. Tchau, gente. Até o... Gente, e no próximo vídeo vai ter Capitão América e Senhor Elástico.